Olá, meus amigos e minhas amigas das redes sociais, eu sou do Resolve, estou aqui em cima de um telhado lavando a caixa de água de um cliente, ó. Olha aí, estamos aqui lavando essa caixa de água do cliente. Hoje o serviço não para, todo vapor, precisou é só ligar, é do Resolve, tamo junto.